O governo turco intensificou o combate aos ativistas curdos depois de uma emboscada na região de Akurk que matou 8 militares. O primeiro-ministro Recep Tayyip Erdogan anunciou de imediato uma nova estratégia antiterrorismo que inclui uma redução nos trâmites burocráticos para aumentar a rapidez da resposta aos ataques do PKK. O governo começou esta nova estratégia com bombardeamentos às bases do Partido dos Trabalhadores do Kurdistão no norte do Iraque. Também Teherão diz ter abatido meia centena de rebeldes curdos numa ofensiva junto à fronteira entre o Irão e o Iraque. Nas últimas semanas, os ativistas curdos aumentaram os ataques a alvos militares e polícias turcos devido à falta de resultados nas negociações entre o governo e o líder histórico da organização armada, Abdullah Öcalan, que cumpre pena de prisão perpétua.